Hora da meteorologia. Lari Lopes vem chegando aqui para nos falar do tempo. Oi, Lari, boa noite. Isso aí, boa noite, Sena. Boa noite a todos que nos acompanham. E o mês de agosto começou com a influência de mais uma massa de ar seco. E o tempo seguiu firme aqui na nossa região, devendo continuar assim pelos próximos dias. Inclusive, no final de semana, as temperaturas podem ultrapassar os 30 graus em algumas áreas. Vamos dar uma olhada então como fica o tempo amanhã, sexta-feira, aqui na região. Começando por Campinas, olha só. Mínima 14, máxima 28 graus. Em Itu, máxima de 27 graus. Tietê, máxima de 28. Em Cabreúva, um pouquinho mais ameno, máxima de 26 graus. E Jaguariúna, já está na casa dos 30 graus de máxima. Esse cenário de tempo seco e quente deve continuar até a próxima semana. A umidade relativa do ar segue caindo ao longo dos dias, com níveis entre 20 e 30%, o que já é considerado um nível de atenção. Teremos algumas mudanças previstas para o final de semana do Dia dos Pais, mas claro que ao longo dos dias eu vou atualizando vocês. Mas por enquanto, a previsão segue sendo de tempo firme e quente aqui na região, viu, Sena? Muito bem. Muito obrigado, viu, Lari? Boa noite. Boa noite a você, até amanhã. Até amanhã.